Fala aí galerinha, belezinha? Ah, mais um vídeo aqui do GTA 5 Polícia. GTA 5, mano, do GTA 4. É, mano. Vai deixando já aquele likezão, pessoal. Bom, hoje a gente tá com a PM do Paraná, pessoal. Mais uma patrulha com o BOPE, hein? Hoje estamos de Blazão Raiz, hein, pessoal? Blazão Raiz topzera, então já vai deixando seu likezão, deixa seus comentários aí. Compartilha esse vídeo aí com um amigo que ainda não conhece o canal, pessoal. Traz ele pra se inscrever aí, pra gente bater nossos 400.000 inscritos, hein, pessoal. Bom, vambora, cara. A gente tá reforçando o policiamento aqui nessa ilha, né, velho. Nesse bairrozinho aqui. Então vambora, velho. Blazão Raiz. Vou estar deixando um cardzinho aí. Outras patrulhas aí do BOPE aqui no GTA 4 e lá no GTA 5 também, pessoal. Vamos nessa. Não. Olha, cara, aproveitar que a gente já tá aqui, pessoal. Fazer o seguinte, mano. Eita, mano, o Blaze... Caraca, velho. Ó, ó, suspensão da Blazona, mano. Tá com síndrome de Hilux, pessoal. Tem que cuidar que a Blaze tá com síndrome de Hilux, velho. Fazer o seguinte, velho. Aqui é uma boca de tráfego. Vamos fazer a abordagem aqui. Vamos ver se a gente pega um flagrante hoje, pessoal. Vai, cara. Levanta a mão, vira de costas pra mim, mão na cabeça, vai. Vamos ver se a gente pega flagrante aqui hoje. Na verdade é ali dentro, ó. O cara tá saindo, Billy. Pega ele, mano. Pega ele, velho. Puta, o cara vai sair, velho. Parou ali, ó. Ainda bem, ainda bem. Esse aqui tá mais pra olheiro, pessoal. Não tem nada, né? Vem, malucão, vem, vem. Ei. Vai, cara. Polícia. Para, mano. Ó, o maluco. Filho da mãe, é sério, mano? Que você acha que você vai correr da gente, velho? Para aí, cara. Para aí, velho. Vira de costa aí, mão na cabeça, vai. Você acha que você gordinho assim, você vai dar pinote na gente, mano? Tá de brincadeira, né, velho? Ha, olha aí, velho. Bingo, pessoal. O cara tá com drogas aí, velho. Pegamos flagrante, velho. Muito bom. Já começamos bem, né, velho? Na verdade, eu parei a viatura ali mesmo na frente, que era pra eles verem mesmo, né, cara? Só que eu fui abordando logo o olheiro ali, né, velho? E nessa, o indivíduo aqui, ele tinha visto a guarnição, né? Vem, cara. Ih, não vai dar pra conduzir, não, velho. Deixa eu ver. Ah, não vai dar pra conduzir não, velho. Beleza, cara. Pelo menos o indivíduo tá na mão, pessoal. Sai daí, sai do meio da pista, velho. Boa. Bom, e nisso quando a gente tava abordando o indivíduo lá, né, cara? Ele viu a guarnição e tentou se sair, né? Olha aí, é aqui que é o ponto de droga. É aí dentro, né, velho? Quando ele viu a viatura aqui, ele tentou se sair, né? Porque não tem saída aí. Vai, mano. Vai embora, vai. Cadê meu parceiro, mano? Mas foi um belo flagrante, hein? Vem, parceiro. Meu Deus do céu, cara. É pra hoje, filho. É pra hoje, hein? Eita, cara. Já tá sumindo as texturas, né, velho? Tá pesado já. Mas vamos lá, pessoal. Vamos seguir, né, nosso patrulhamento, velho. Ó, vai ficar tudo preto, ó. Falei. Mais volta as texturas, pessoal. Às vezes o pack que eu tô usando fica muito pesado assim, né, velho? Aí começa a sumir muitas texturas, mas tranquilo, velho. Vamos seguir aí nosso patrulhamento, pessoal. Vocês estão vendo o ponto vermelho, é o gordinho, ó. Ele vai vir atrás da gente. Pera aí, vai. Pronto, agora não vai vir mais. Pera aí, vai. Bugou, pessoal, bugou. Eu não tô conseguindo. Eu também não tô conseguindo. Deixa eu ver. Request a new one. Tá, deixa eu ver. Não, é, tá bugado, velho. Quando já começa a sumir as texturas assim, pessoal, geralmente buga, mano. Então a gente não vai poder levar ninguém hoje, praticamente, eu acho, né? Sai daí, Billy. Sai da frente, mano. Sai daí, cara. Meu Deus do céu, velho. Beleza. Vamos lá. Mas a textura só tá sumindo de longe, cara. Não vai atrapalhar nada, não. Vambora, velho. Batalhão de choque na área, hein, pessoal. Olha esse biquinho, velho. Aí é mais pra patrulhar carrocando, né, velho. Patrulha de moto aí. O GTA 4, ele tem muito lugar massa, velho. Pra patrulha de moto. Aqui é um lugar. Aqui é um deles, ó. Inclusive, pessoal, aproveitar que estamos aqui, né, mano? Vamos fazer uma incursãozinha aqui, velho. Já que a gente não tá de moto, né? Então vamos a pé mesmo, cara. Aqui eu já peguei gente armada por aqui, cara. É, tá vazio, beleza. Bora, Bilão, let's go. Blazão Raiz. Não, Traffic Collision não. Deixa eu ligar aqui meu radarzinho. Eu sempre esqueço, né, galera? Sempre esqueço, mano. Acidente de trânsito não, né, mano? Aí deixa pra viatura de trânsito. Vamos seguir o patrulhamento aí, pessoal. Bom, vamos pra cá. Inclusive, eu já trouxe também essa Blazão Raiz lá no GTA 4, hein, pessoal? Ou, lá no 5. Sempre troco, né, velho? Uma patrulha bem legal, velho. Só queimando pneu, velho. Olha aqueles caras ali, velho. Mira, cara. Olha, homem. Bora, bora, bora. Deixa eu ver se vão dar QTA, velho. Acho que falhou a ocorrência, velho. Beleza. Era uma ocorrência de uma pessoa armada, cara. Deixa eu ver se eu consigo passar aqui, mano. Que trânsito, velho. Não apareceu no GPS, né, pessoal? Não tem problema não, velho. Fazer uma abordagem aqui, velho. Vai, cara, parou. Vira de costeio, mano. Vem, vai fugir não, mano. Meu TAF tá em dia, cara. Vai, parou, maluco. Parou, cara, parou, velho. Tá pensando o que, mano? Vira de costeio, mano, na cabeça, vai. Meu TAF tá em dia, mano. E a gente tá com fuzil e com o equipamento tático, né, mano? Tá com droga aí, cara? Beleza, bom, o cara tá sem nada aí. Não dá pra levar ele lá pro veículo, né, velho? Vai embora, velho, vai. Não vai dar nem pra consultar, velho. Vaza. Tá muito longe do veículo, né? Não dá nem pra consultar se ele tem passagem e tal. Vai, mano, vira do castelo na cabeça, vai. Patrulhamento ostensivo aí. Vamos ver se a gente pega mais um flagrante, né? Nada, beleza, esse aqui a gente vai consultar, cara. Dá seu RG aí, cara, vai. Patrick. Cadê o Bob Esponja? Tá, vamos consultar aqui se o indivíduo é foragido. Patrick Hering. Demora, né, mano? O sistema é lento. Beleza. Ó, o cara tem passagem, mas não tá devendo nada. Tranquilo. Vai, cara, tá liberado aí. Dispõe do BOPE, cara. Bora, Bilão. Eita, véi. Calma que volta, véi. Aí, já voltou. Beleza. Bom, seguindo aí nosso patrulhamento, pessoal. Ah, apareceu agora a ocorrência. Vamos lá, velho. Apareceu agora no GPS aí a ocorrência do indivíduo armado aí. Vamos lá, velho. Se o trânsito permitir, né, mano? Tomar cuidado que a Blaze tá com síndrome da Hilux, velho. Capotando, mano. Eita, velho. Tem que fazer essa curva bem devagar, mano. Delegar a sirene que é aqui embaixo, ó. E o rádio não para, né, velho? É aqui embaixo do viaduto, velho. Na verdade, não. É aqui nesse conjunto residencial, velho. Já tem uma viatura ali. Ups. Para a nossa barca aqui. E aí, rapazes? Beleza, cara. Vamos lá. Vamos apoiar aí as viaturas. Vamos tentar localizar esse indivíduo aí, cara. Já vamos logo abordar esse trio aqui. Vai, cara. Vira de costas e mão na cabeça. Todo mundo aí. Bora. Bora, cara, vira de costas e mão na cabeça, vai. Se a gente tivesse essas características era mais fácil, né, pessoal? Mas não foi passado pra gente essa característica do indivíduo, né? Vamos tentar achar na marra, né, velho? A viatura diária foi para outro canto, a gente veio aqui no apoio pra tentar localizar, velho. Tem nada aí, beleza, velho. Eu não vou nem consultar os caras, velho, se tá devendo ou não, porque nosso foco aqui é outro, pessoal. Nosso foco é achar esse indivíduo armado aí, velho. Nada. E esse conjunto habitacional aqui é complicado, velho. Por isso que a guarnição pediu um apoio ali, velho. Nada. Beleza. Bora, Billy. Uou, uou, uou. Polícia, cara. Vira de costas, chegou na cabeça, vai. O maluco nem viu, velho. Ele nem viu, cara. Tava aqui encostado na pilastra. Eu só vi ele por causa da parte amarela da camisa, velho. Nada também. Beleza, velho. Dá pra entrar no prédio, velho? Não, não dá não. Aqui não. Caraca, velho. É muitos indivíduos aí pra gente... Ah, eu não vou abordar tudo não, tá? Group of people fighting with guns. Complainant states 425 is the location. 425. Beleza, pessoal. Bom, infelizmente aqui a gente não conseguiu lograr êxito não, né, velho? Sem as características do indivíduo fica difícil, né, pra gente... A gente saber aqui, né? Fizemos algumas abordagens, mas não localizamos, né? Ó, a equipe ainda tá procurando. Mas eu vou ficando por aqui, pessoal. Espero que vocês tenham curtido aí nosso patrulhamento de hoje, né, véio? Rolou alguns flagrantes, né? Não teve muita ocorrência assim não, né? Também que o jogo hoje não tá ajudando, mas espero que vocês tenham curtido aí. Até o próximo episódio. Valeu, falou!